Salve galera, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Dessa vez a gente tá começando mais um vídeo pesado no canal. Então, rapaziada, já peço pra vocês na entrada do vídeo, vamos deixando seu like, vamos se inscrever no canal, ativando o sininho, compartilhando pra geral. Tá vindo vídeo todo dia aí, quase todo dia trazendo vídeo. Então, velho, eu tô com uma meta aí de quando bater o último vídeo 400 visu, eu solto um outro, né, velho? Então eu tô nessa e a gente vai soltar muito vídeo ainda porque os negócios tá batendo rápido. As 400 visu, velho, questão de um dia tá batendo. Então, velho, vamos pra mais um vídeo. E dessa vez a gente vai fazer um negócio diferente aqui no Poleira, velho. Rapaziada, então vocês já viram aqui, ó, que eu comprei isso aqui, né? Pra muitos que não sabem o que é isso aqui. Isso aqui é um papel de envelopamento. Pra quem não sabe, é envelopamento assim, velho, de fibra de carbono. Ele vai ficar assim. A gente fez aqui, né, velho? E aí eu rotei. Não deu pra terminar, porque eu comprei o quê? Tem 50 centímetros o negócio. 50 centímetros. E o outro que eu comprei, velho, eu fiz aqui o outro lado. Só, mano, que eu ia fazer, tipo, aqui, ó, né, rapaziada? Eu ia fazer aqui nessa parte aqui. Só que eu acabei cortando errado aí, então não deu pra concluir aqui. Depois eu fiquei indo atrás do mesmo lugar que eu comprei umas 10 vezes, umas 15 vezes. E finalmente consegui achar isso aqui, velho. Papelzinho de fibra de carbono, de envelopamento. Pra quem não sabe, eu comprei na Havan, tá ligado? Já vou falar pra vocês, eu comprei na Havan, eu achei lá. E, velho, vamos envelopar essa parte aqui, ó, de fibra de carbono. Vamos ver como vai ficar o resultado. Então acompanha o vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho. A gente tamo rumo a 10 mil inscritos. A gente vai bater, se Deus quiser, vamos pra cima. E é nóis, rapaziada. E vamos nessa, velho. Acompanha o vídeo.
the streets a few months. I'm trying to pick myself up. I may be living alone, but I still believe in love. And although my flaws had dragged me down on the coldest night, I'm still kicking around. And then I saw you back before my time was shortened. No, throughout my life you've called me a renegade. Oh, through all my loves you said we could start again, but I'm a renegade of your love. But I'm a renegade of your love. I'm a renegade of Aí, rapaziada, terminei aqui, ó. Poleira ficou um resultado monstro ali nas laterais. Vocês estão vendo ali, ó. Olha como que ficou, rapaziada. Olha que top. Não repare o vidro não, que tá bem sujo mesmo. Vou lavar aí. Mas olha aqui como que tá. Aqui também fica sujo porque não tem nem como, rapaziada. A gente lava, mas tem uma praça aqui na frente de casa. Então quando venta, vem tudo da terra. Mas olha o resultado. Como que ficou? O que vocês acharam? Então, rapaziada, falando, lembrando vocês aí, velho, muitos vão perguntar aí onde eu achei, né, o papel com esse papel de envelopamento aqui de fibra de carbono. Eu achei na Havan, né, velho. Agora não sei se a sua cidade tem Havan aí, mas você vai achar também no Mercado Livre lá. No Mercado Livre eles vendem por metro, também recomendo. Aí fica um resultado monstro, velho. Olha como que tá. Vocês lembram que era preto fosco? Tá aqui também, rapaziada, ó. Resultadinho top aí, foi. Quer deixar seu carro com fibra de carbono aí, ó? Pode fazer, o resultado é monstro mesmo. Rapaziada, eu tô pensando em envelopar essa parte aqui também, ó, de fibra de carbono. Não sobrou, né? Porque eu comprei 56 centímetros, então não sobrou. Mas eu tô pensando em envelopar essa parte aqui. O que vocês acham? Deixa no comentário. E é isso aí, rapaziada. Deixa like, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha. A gente tá trazendo só vídeo pesado aí, velho. E esse ano a gente bate 10 mil inscritos, se Deus quiser. Vamos pra cima. Adesivinho ali da Vox ali. Olha, tá monstro, velho. Tá ficando monstro. Então é isso aí, rapaziada. Deixa like, se inscreve no canal aí, ativa o sininho, compartilha. Tamo junto. Been on the streets a few months.